Aê, meus amigos, iniciamos mais um programa. A gente tá Deu no muito. ponto que começamos, né? Eu esqueci de fazer a piada do ponto. Eu acho que começou Começamos mesmo. nosso terceiro programa. A gente tá muito feliz de estar aqui mais uma vez conversando com vocês nessa noite de segunda-feira gelada. Sim, vamos atualizar a temperatura para vocês. Esse programa sempre trazendo coisas novas. Agora estamos com 9 graus em Nova Prata. Tá Não, muito mas sim. frio, mas aqui dentro a gente tá sempre suando. Então é uma Ar loucura. condicionado bombando ali. Bombando. Então, o que tá bombando também é o Twitter, né, pessoal? O Twitter com a treta de Nova Bassano versus Fagundes. Nós vamos começar o programa com essa treta. Jordano vai explicar um pouquinho mais pra vocês, porque tem muita gente também que não tem Twitter. Então a gente vai atualizar vocês. A treta é mais dois guizão começaram a brigar e aí quase uma guria envolveram um carro e quem merecia mais o carro. E aí, quando acabou, eles estavam marcando a briga na frente de uma loja, que nós não podemos falar aqui, porque... Porque não nos patrocina, tem que patrocinar ainda. A gente não vai falar aqui. E aí, no final, marcaram a briga e que o pessoal do Twitter começou a zoar, porque não dá pra... A gente vê o pessoal marcando não, briga é só memes, né, em uma rede social ainda. Inclusive, o Pratense, ele é tão criativo que foram colocados cartazes nos postes, anunciando essa briga que iria acontecer na sexta, que eu acho que não vai acontecer, mas enfim... E as pessoas anunciando para irem assistir, acho que fizeram até evento no Facebook, no Instagram, live para acompanhar a briga. Não sei o que é que vai sair, o que é que não Teve vai. Teve gente que se ofendeu também, que foi chamada de burro por ir lá assistir, né? Eu iria! Não critico porque eu iria. Nova Prata não se tem muita coisa pra fazer. Nunca tem que vai nada ser, pra fazer tá pra quando ser, tem, né? Tá pra ser no Bassano, né? Mas não tá podendo sair, lembrando, né? Isso. Exatamente. É, então assim, certo. Se alguém for a Chique, vai de máscara, por favor. Mas vemos que hoje as redes sociais têm muita força. E é exatamente o nosso assunto desta noite, redes sociais. A gente vai trazer muita coisa legal pra vocês. Conceitos, dados, o que, que a gente pensa... Qual rede social a gente mais usa? E também a gente vai trazer um vídeo surpresinha aqui pra vocês, que a pessoa até já anunciou no Insta, a Gabi Postal. Então, mais tarde, a gente vai estar rodando o vídeo. Primeiro, então, a gente sempre traz a parte um pouquinho mais técnica, que é o conceito de rede social. Então, segundo o site Resultados Digitais, redes sociais são estruturas formadas dentro ou fora da internet por pessoas e organizações que se conectam a partir de interesses ou valores comuns. Muitos confundem com mídias sociais, porém as mídias são apenas mais uma forma de criar redes sociais, inclusive na internet. Qual é a rede favorita de vocês e por quê? A rede que vocês mais usam? O Instagram. O Twitter. Pra mim é o Twitter pra desabafar, já que tu pediu por quê. Eu desabafar. É pra soltar os cachorros presos, pra Sim. poder falar o que pensa mesmo. Sim. Sabe? E tu, Bia, usa Eu... mais o Insta por quê? Tu pra acha ver que... vídeo. Eu também. Eu perco a hora lá no Instagram vendo os vídeos que... Eu uso mais também Instagram, pelo mesmo motivo. Gosto bastante até de acompanhar a vida das pessoas. E não sei, mas eu acho que não é só no iPhone que tem, que quando a gente arrasta pro lado aqui, tem a o total de horas que a gente passa nas redes sociais, em entretenimento. É só no iPhone. Será? Não tem. O Android eu tive, eu baixei e um aí... pra começar a acompanhar. Sim. Ah, é. Tu conseguiu baixar? Não, tem, só tem aplicativos daí, pra sim. isso. Sim, tem aplicativos que tu baixa. Eu me assustei o número de horas que eu fico. Não, e eu, tipo assim, ah, é de boa, tipo, 3 horas por dia. E aí, às vezes, na sexta aparece assim, nesta semana, seu... você aumentou em 37%. 14 horas, sei lá quanto. Seu uso, sabe? Eu fiquei, meu Deus, eu estou viciada. E às vezes eu acho que a gente também não se dá conta que está se viciando, né? É, eu tenho uma coisa muito interessante que é os únicos pessoas que... As únicas coisas que falam, denominam os seus clientes como usuários é as redes sociais e as e suas drogas ilícitas. É. É uma frase bem legal de se pensar no vício que tem em cima das e redes sociais. E muitas vezes a gente nem se dá conta, né? Eu, tipo, hoje não me acho uma pessoa viciada, mas eu acho que for analisar a fundo. É que tipo, assim, às vezes verdade. Eu acho que é muito automático. Aí tô no Whats, daí dou 2 cliques e vou pro Insta. Olho é meia que hora. Hoje em dia também, com a pandemia, né, a gente acaba mexendo mais no celular, assim, o WhatsApp também tô direto por causa Querendo do trabalho se informar e tal. Aí, então... Porque eu arranjo bastante desculpa pra ficar e também. Por exemplo, porque no Twitter eu consigo acompanhar mais notícias no Twitter do que em algum site, porque eu não vou em busca de sites, assim. O Twitter é muito mais prático, né? Tu entra Sim. lá, tu já tá sabendo de tudo. Pois é, e sobre essa questão do uso, gostaria de perguntar se vocês sabem quantas horas vocês gastam no dia a dia de vocês nas redes sociais. Em média, assim, se vocês têm uma noção. Ah, 3 horas, 4, 5? Ah, eu gostaria Nossa, que fosse ó, o Doug aí tá falando que gasta
6 a 7 horas aí. Mais, acho que o Doug mais. Eu acho que tem mais. Me mostrando tá vídeo sempre do YouTube. No Twitter. O Doug sempre acompanhando, sempre por dentro de todas as novidades. Eu acho que eu... Então, em redes sociais eu acho que umas, sei lá, ele tá comprovando aqui, pena que não dá pra mostrar pra vocês. 6 horas e 20 mini. 20 minutos. Eu hoje já fiquei 6 horas e 40, mas eu evito ficar. Deixa eu ver se aparece no meu. Não aparece mais, mas tudo bem. Eu já fiz um teste de ficar, já fiquei uns 3 meses fora das redes sociais. Assim. 6 horas e 43. Cheguei a falar, nisso foi muito interessante esse experimento que eu fiz, que eu percebi o quanto que eles precisam de nós. Eu cheguei a receber 16 notificações em uma hora do Facebook, só dizendo, olha o que essa pessoa compartilhou, olha isso, essa pessoa tá perto de você, entendeu? Tudo porque precisavam de eu lá dentro, entendeu? Tá, Gil, e tu deu um tempo porque tu se percebeu que tava dominando, eu tava, tá, era muito discurso de ódio, sabe? Eu não... E foi nesse ano. Foi durante a pandemia mesmo, sabe? Isso tava me afetando muito, eu tava ficando louco com esse discurso, entendeu? Inclusive, aí as pessoas perto de mim, Gil, tá exagerando. Porque eu tentava conscientizar as pessoas da minha ideia. Só que eu tava começando a exagerar, escrevendo textões enormes. E as pessoas não têm vontade de ler isso. E eu disse, a minha intenção é comunicar o melhor pra todos. Se as pessoas não estão sendo comunicadas, a culpa é minha, entendeu? Se chegasse um, dois, não tivesse sendo, mas era todo mundo dizendo, Gil, tu tá chato. Entendeu? Não é, ah, então tá todo mundo errado. Não é todo mundo errado, eu tava errado. Entendeu? Eu tava enchendo o saco todo mundo. E tinha que dar um time. Aí eu dei um time de tudo. Eu disse, não, vou dar uma respirada. E voltei melhor. E no Twitter tu se pronunciava? Mais no Twitter. No Instagram, Facebook, eu me pronunciava em comentários e tudo, mas mais no Twitter mesmo. Pois é, eu acho que o Twitter é uma rede que as pessoas costumam usar bastante, né, pra expressar suas opiniões. Eu, por exemplo, tenho Twitter, mas uso, tipo, muito pouco, sabe? Só pra acompanhar, mas eu vejo que, assim, tretas, que a gente costuma abordar bastante aqui, geralmente é no Twitter, né? Muito difícil ver no Instagram. Eu acho que o Instagram tá bastante focado em fofocas hoje em dia. Até eu tinha que fazer um trabalho e eu tinha que achar perfis de fofocas. E eu até digitei no Google, né? Perfis de fofocas no Instagram. Tipo assim, tu acha que existem, sei lá, 10, 15 perfis. E é tipo assim, muita coisa. E sobre muita coisa que a gente nem imagina, sabe? Talvez Sim. coisas extremamente pequenas, mas que já é um motivo de fofoca, sabe? É interessante, eu acho que só explicar pro pessoal mais velho que tá assistindo. O Twitter é uma rede social onde pessoas botam... tiras curtas de mensagens, Instagram só fotos e Facebook textos um pouco mais longos. Twitter é o que... Facebook é a maioria das pessoas já é. Mas tem que lembrar também que o Twitter tem seu lado engraçado. Eu, inclusive, sigo páginas extremamente, tipo assim, frases de bêbado. Tipo do Gil e tal. Mas desculpa, que também é bom. Frase de bêbado, tipo... Até, falando agora em frases de bêbados, eu acho que teve muito isso também em função da pandemia, que é que as pessoas, ao mesmo tempo que elas se informam em redes sociais, elas buscam se entreter, sabe? Ai, tá, ao mesmo tempo que eu sigo perfis de jornais e tudo mais, eu vou seguir um perfil que me faça dar risada, que me faça me distrair, que eu acho que isso também é bom, sabe? É bem interessante, eu cheguei a ver um filme que saiu na Netflix esses dias sobre as redes sociais, que é bem interessante. Sim. Que ele explica todo esse algoritmo que usam. De social dilema, né? O dilema social, o dilema das redes em português, social dilema em inglês. Ele explica todo esse robô que utilizam, é muito interessante. E sabe, a gente pode olhar quantas pessoas olharam, tudo, mas isso é só ínfima parte, sabe? Ele explica como a rede social sabe quando tu tá triste, quando tu tá com saudades da tua ex, entendeu? Tem uma pesquisa que diz, só que tem um problema, né? Que as mentiras, elas se perpetuam muito mais que as verdades. O Twitter fez uma pesquisa quanto a isso, e as mentiras, elas passam 6 vezes mais rápido que a própria verdade. Isso é uma injustiça total, assim. Nós recebemos uma pergunta aqui no WhatsApp do Doug, nosso querido colega. Se a gente usa muito o silenciar. Nossa, eu acho que meu celular nem tem mais. É uma bênção. É uma bênção. Melhor coisa pra quem tem ansiedade é silenciar e isso. Principalmente, acho que no WhatsApp bastante. Eu costumo silenciar grupos, deixo tudo desativado e tal, até notificação. Porque parece que é uma paz, sabe? Tipo, às vezes tu quer, vou dormir, daí tu começa aquele tim, tim, tim. Eu não consigo, tipo, vou deixar ali. Não, eu deixo no silencioso ainda, boto pra... notificações não
não sou aparecerem. Mais chato ainda. Eu boto os silenciosos, tiro todos os barulhos e ainda cobro da minha família tirar também, porque eu acho muito chato o barulho. Na verdade, assim, tu acha chato entrar no WhatsApp, né? Porque... eu não sou muito meu fã. Meu Deus do céu. O Jordano, deixa eu contar uma coisinha aqui. Eu pego carona, pegava no ano passado carona de Porto Alegre com ele até aqui. Daí assim, uma hora vamos sair. Eu, nossa senhora, 3h30 vou estar em casa. 3 horas nós tava aqui saindo, tá? Era bem legal. Daí o que na metade do caminho, o que, Gil? Sem gasolina. Acontece. Cara, mas os percursos da vida. Não, mentira, eu amo pegar carona com o Gil. E o Doug também mandou mais uma pergunta muito interessante. Se ele nos questiona se a gente tem medo de ser monitorado pelas redes. Cara, eu tenho. Às vezes, tipo, no celular eu fico, será que ela tá... Tem alguém me olhando, ou no notebook também. Eu acho que a coisa mais louca da vida é que, assim, outro dia eu compartilhei um negócio de surf no Instagram. E deu 2 minutos, tinha uma propaganda de surf em todo o meu celular, sabe? Pra eu comprar prancha, comprar o Diabo 4 em relação a isso. Então, tipo... esse filme aí, Dilemas Sociais, explica também muito bem isso aí, sabe? Tu não, falei perto do celular, ele já sabe, não é só isso, entendeu? Isso. Ele calcula quantos segundos tu fica em cada foto e testa isso, sabe? Tu vê aquele filme, tu fica maluco, entendeu? Eles olham quanto mais tu reage. Então tá, se tu reagiu mais essa foto, eu vou mandar mais coisa dessa foto, eu vou testar, isso, entendeu? Aí eles testam, se por acaso tu viu essa foto e logo depois uma propaganda tu comprou, eles começam a testar mais vezes. Cada vez mais. Entendeu? Mas e tipo assim, quando tu tá falando no WhatsApp com alguém e depois no Instagram tem o lá WhatsApp, também, quer dizer isso? Eles não falam nada sobre o WhatsApp porque o WhatsApp tem privacidade, né? Tu não pode sair, não Sim, poderia exato, sair. Sim, exato, porque já aconteceu Só comigo. Só que o dono do Facebook, o dono do WhatsApp, o dono do Instagram é o mesmo, né? Agora, se ele mexe nisso aí, nós nunca vamos saber, pelo menos não enquanto. Até uma ideia do Doug, para quem se interessou sobre o assunto, uma dica de filme sobre monitor é Snowden, Herói ou Traidor, para quem quiser procurar. E, enfim, vamos seguir aqui o nosso programa. Eu trouxe também alguns dados sobre redes sociais, que é segundo o site Agência Brasil. Uma pesquisa realizada pelo IBGE em 2018 mostrou que 1 em cada 4 pessoas não tem acesso à internet no Brasil. Também acho que a gente tem que pensar sobre isso. O que resulta em 46 milhões de brasileiros. Porém, houve um crescimento entre 2017 e 2018 no acesso da internet. Passou de 69,8 para 74,7. Realmente, bastante gente na internet, mas também pensar no lado que tem muita gente que não tem acesso, né? O livro que eu indico aqui, pessoal, é 10 motivos para você apagar suas redes sociais. É muito interessante, comecei a ler agora, li uma grande parte dele já. Engloba nesse filme. E ele fala exatamente sobre isso, entendeu? Sobre essa questão toda bem complicada, entendeu? Sobre a necessidade de a gente cuidar com o que a gente posta. Pois é, agora que deu essa pandemia e, enfim, as universidades também tiveram que achar algum outro modo para quem não tinha acesso à internet ou, enfim, ter acesso às aulas, Tanto né? Tanto que agora não se é nem mais cidade presença, né? Porque tem muita gente pode assistir depois, tipo, né, no caso. Tem só um notebook em casa e o pai precisa, a mãe, enfim, no mesmo horário. Teve uma reportagem até bem legal que passou na TV daquele menino que tinha aqui numa cabaninha e tal, Sim. pra pegar porque não tinha sinal e tudo mais. Mas eu acho que até isso é meio romantizado, assim. Sim, ah, é meio lindo, sensacionalismo, tá estudando lá no meio, gente, sabe? Eu acho é que isso é uma história de vida, sabe? Não é algo que tu tem que pensar que, nossa, que exemplo, sabe? Não, é um negócio que tem que ser visto, sabe? Com cuidado. Tem que melhorar desse cara. Esse menino exato. Tinha que ter o local pra ele estudar. Uhum. Sim. Então, vou pedir pro Johnny colocar aqui pra nós, porque eu coloquei no meu Instagram uma pergunta, tá? Numa caixinha. E a gente perguntou qual palavra vem à mente quando pensa em redes sociais. Então, a gente vai começar a ler os comentários. Peço pra Bia começar. A gente agradece primeiramente muito quem mandou. Exatamente. Então, a Maria Helena Bon Giovanni botou que o que define pra ela redes sociais é comunicação. A Mayara Tanise botou que é fofoca. O Fabrini Bartz falou que é diálogo é e é livre. Fabrini Bartz. Fabrini Bartz é minha colega, um beijo gigante. Ah, tá. Diálogo e a Lívia Pegorini tóxico. Concordo. A Cândida Vitória botou enganação, kkkk. E a Laís Paludo botou, às vezes, algo tipo diversão e outras vezes coisas não tão boas como comparação. A Rafa Fiori, não sei como se pronuncia. Não é teu parente, Bia? Ela é Fiori, faltou o O, né? Ah, tu é Fiori, eu não conheço minha própria colega. Ela botou que é autoestima e a Júlia Ruvinski colocou que é compartilhar. A Pátia Zanello falou socialização e informação
E a Manu Perufo falou superficial. A Milena Bergamin botou exposição e a Gabi Postal conexão. A Laís Garda colocou cancelamento e a Bianca Bezerra botou aparências. A Ingrid botou comunicação. Bárbara Garbinato, perfeita, manda duas. Like, fotografia e Instagram também. E a Julie Vivan colocou vício. Eu concordo com todas. Eu também, acho que tudo engloba meio que... Eu falaria todas também. É que é tudo, né? Rede social é tudo hoje em dia, coisa. Né? Tu engloba a comunicação. As grandes revoluções do mundo vieram com as grandes comunicações, como quando começaram com as peças tipo móveis, começaram a divulgar mais livros, mais textos. Com isso veio a Reforma Protestante, que hoje nós temos um sistema que está funcionando aí por conta disso. Claro, não foi somente por isso, mas principalmente por isso. Uhum. Isso fez uma grande peso. E talvez as redes sociais, com a grande maneira de comunicação dela, hoje a gente está vivendo outra revolução. Pois é, até grande. O jornalismo em si, né? A gente como estudante, né? Eu penso que se o jornal não é o jornal impresso, enfim, tem jornal impresso na nossa cidade também que usa as redes sociais, a Zero Hora, por exemplo, também. Se eles não optam por isso, eu acho que... Não tem, sabe, gente... Eu lembro que meus professores sempre comentavam que quando eles entravam na faculdade, era tipo, vou trabalhar no jornal impresso. Vou trabalhar na redação, e né? E hoje eles disseram que o mesmo cara que escreve pro jornal impresso também trabalha na mídia digital, também faz podcast. Então é fazer uma... Fazer tudo, né? Hoje em dia, né? Eu acho que qualquer pessoa da comunicação faz mas de tudo eu e acho mais um que pouco. Na questão do jornalismo, está prostituindo o jornalismo. Uhum, o jornalismo está tendo que se tornar muito mais clickbait, que é... A importância do título... É só o que gera o clique, né? Mas hoje, só te cortando um pouco, sim, hoje em dia... Não é hoje em dia, mas foi ano passado, ano retrasado, não lembro que ano foi, certo? Eles invalidaram o certificado de jornalismo, né? Hoje em dia qualquer pessoa pode ir lá e ser jornalista. Então, sim, isso também é bem... começa por aí, faz né? Uma grande falta. Se as leis não estão a nosso favor, quem vai estar, não né? Estiveram. Sim, eu conheço porque... Publicitário não tem nenhuma regulação. É, então, publicitário também, o jornalismo, né? Entendeu? A área da comunicação está sendo totalmente prostituída e é uma área muito importante, muito nossa, sim, necessária no mundo. Com certeza. Depois da pandemia, acho que passou a ser mais ainda, né? Uhum. Então, eu gostaria de questionar vocês, qual foi o primeiro aparelho celular que vocês ganharam, como é que ele era, de quem vocês ganharam? Quem quiser começar a falar, sim, do seu o meu, ele era um azulzinho, só ligava mesmo. Eu ganhei bem novo, até comentei esses dias com minha família sobre que idade eu ganhei. E eu já tentava mexer na internet, mesmo naquela época que era caro pra caramba, né? Sim, que tinha, nossa! E nossa, tentou na internet? Meu Deus do céu, vou te matar, filho. Entendeu? Eu entrava escondido, baixava joguinho. Aquele, não sei se... Tinha da minhoca lá, da cobrinha. Ah, eu caí naquele lá da televisão. Sim, do X-Ray. Não, o pior era quando tu fazia assim, com a mão. Eu peguei esse aí, tá bom? Ah, tá. É esse aí mesmo que eu tava falando. Ah, que eu caí nessa aí. Era só um videozinho, só pra quem não pegou. Era só um videozinho que tu enganava os amigos. Eu ligava pro Bom Dia e Cia também. Esse aí eu cheguei. E tu ganhou com que idade? Tu lembra, gente? Ah, eu tinha uns 11 anos. Achei que era mais velho, mas fui bem novo. Eu não lembro que ano que eu ganhei. E como é que ele era, Bia? Tu lembra? Era um, aqueles Nokia, assim. Eu também, o meu era mas não rosa. Era nada de abrir e fechar, nada. Ah, mas isso aí o meu era abrir e fechar, mas só, tipo, só tinha o teclado mesmo. E eu lembro, sim, não sei vocês, mas, tipo, claro que não... Não sei se existia, mas no meu celular, pelo menos, não tinha aplicativo de ouvir música, né? Eu sempre gostei bastante de ouvir. Eu lembro que eu ia na rádio, tipo, e gravava a música. E de noite lá, no meu quarto, na bed. Chorando lá. Gente, era, tipo, sério. E também, quero falar... pedir mais uma coisa pra vocês. Vocês usavam o celular pra quê? Tipo, só pra jogar joguinho? Vocês usavam? Eu, por incrível que pareça, não usei Orkut nem o MSN. Outro MSN. Não eu usei. Eu usei os dois. Nossa, eu usei gente, os eu não dois. Usei. Eu, tipo, tu era confiável, amigável. Nossa, eu e... não lembro disso. Como é que era o outro? E sexy. Tinha as porcentagens lá. Tinha os Budipoc. Budipoc, a mini fazenda. Estamos fazendo propaganda deles só porque eles já não tem mais, senão eu não faria. Os depô, né? Tô no topo. Eu acho que, assim, já foi pedido numa outra...
num outro programa, porque eu não sei dessa história se o Gil se sentia à vontade, porque eu vi que a gente tem um comentário. Não, ele vai se sentir à vontade. Eu vi que a gente tem um comentário do Arthur Foquizato da Lenhol, época que o Gil era o Dumbo em pessoa. Ah, eu tinha orelha da Bano, por... Não, isso aí é tranquilo. Ah, é tranquilo? Isso aí é tranquilo. Eu fiz uma cirurgia já, eu nunca entendi. Eu lembro até hoje. A gente hoje, quer, né, uma foto no próximo programa. Exato. Que eu não ou imagino. Se a Júlia providenciar também. A Júlia tem várias. A Júlia aqui, nossa produtora, vai catar o meu ponto deu que vamos conseguir a foto pra hoje. Vamos conseguir pra ainda hoje. Mas é bem interessante a maneira como... Eu lembro até hoje como me convenceram a fazer. Porque eu não queria fazer, eu gostava das orelhas. Eu gostava delas assim, quando eu era mais pra nova. Segurar o óculos, né? Não, mas usava óculos, mil e uma utilidades. Aí, o pessoal brincava e eu não levava mal. E aí minha avó falou assim, eu lembro até hoje ela falando. Ah, quando chegar aos 14 anos, isso vai começar a doer. Mas eu na minha cabeça, criança, foi pensando, isso vai doer de dor. E hoje eu me toco que ia doer de bullying, entendeu? As pessoas iam ficar tirando sarro e eu me excluir por isso, entendeu? E hoje eu te agradeço, entendeu? Eu sei que talvez na atualidade, eu acho que o bullying tá cada vez acabando mais. Mas sabe, eu deixei de sofrer um bullying que eu iria sofrer, certamente, né? Porque adolescente é o terror. E por culpa disso, mas a minha ideia era dor, ia começar a doer. Bem interessante. Sim, exatamente. Nos foi anunciado que temos que chamar o primeiro intervalo, é ótimo. Um intervalinho. Intervalo mais rápido do Brasil. Um minutinho a gente vai estar de volta, não dá tempo de ir no banheiro. Nem sai do sofá. No próximo bloco a gente vai colocar a foto do Jordano, então não sai do sofá, toma teu vinho, ou o que tu estiver tomando, então, água. Tua aguinha, teu chimarrão, café, tudo. Café essas horas fica... Chá. Fica ótimo. Então é isso. Então a gente volta em breve, é isso aí. Um beijo, até o próximo bloco. O afeto entre as pessoas permanece. As demonstrações de carinho são essenciais. Viva hoje. Encante hoje. Sinta hoje. Jack Store, facilitando para você. Não perca nessa terça-feira, 22 de setembro, o Hora Bolas recebe o jornalista e locutor Rogério Vargas, a voz da Rádio Prata. Hora Bolas, toda terça às 22 horas, aqui na Conecta Mais TV, conectando você. Durante os últimos meses, a Unimed tem desafiado você a mudar um hábito e encontrar a sua melhor versão. O novo coronavírus apareceu e vamos precisar do esforço de todo mundo. Por isso, a gente tem um novo desafio até tudo voltar ao normal. Fique o máximo possível em casa. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed. Você está trabalhando, assistindo, ouvindo música, ligando, enviando mensagens. E nós estamos com você. Nas inovações, nas descobertas, nas informações. E nós também estamos com você. A Dionet Telecom. Manter você conectado é o que nos move. Eu comecei aqui num... Porque eu não sabia se a gente tava voltando ou não, mas a gente voltou agora. A gente tá muito feliz de estar aqui conversando com vocês, né? Segunda-feira, 9 graus, tá? Estamos com 22h32 da noite. Treinando pra virar radialista no futuro. A gente adora. Então amanhã, a previsão do tempo, a previsão amena para todo Maju. Rio Grande do Sul. Maju. A gente adora. Tá, então vamos focar aqui, né? Por favor. Quem que quer começar a fazer propaganda do nosso jornal todas as manhãs, 8 às 10 horas da manhã, com o Thiago Zilli, Beto Carnevale, se não me engano são esses os nomes. Fique por dentro de tudo, de todas as notícias.
Beto Guidini. É isso aí. É isso, Fabiana, gente, salvou nós. É isso que acontece. Telepatia aqui, ponto. E também. Foi o ponto, gente. Só que vocês acabaram ouvindo o ponto. O ponto da Conecta tá um pouco estragado, mas é isso. Não tá valendo a pena. E também para vocês seguirem o canal da Conecta, se inscrevam, ativem o sininho, nos sigam também nas redes sociais e sigam a Conecta também. Usem a hashtag Papo Mais no Twitter para se comunicar com nós. O nosso Twitter tá um pouco morto, mas a gente vai estar sendo mais ativo no Twitter. O Doug tá aqui querendo se comunicar. Vai aparecer o Jordano. Ninguém ouviu, gente. É uma voz silenciosa que vem e nos faz informações. Então... Vai aparecer a foto de Jordano, se tu puder colocar pra nós. Dá, foto. Né? Tá. Oh, meu Deus! Eu não tô vendo, mas eu já imagino a foto. Não, gente, eu vou ter que abrir aqui no meu WhatsApp a foto. Olha aqui, eu tô lindo essa foto. Olha a foto, gente. É que aqui só apareceu pra nós agora. Então, pra assim, nós é um pouquinho tarde. É, tem um delay aí. É um pouquinho, bem. Eu era. Tinha a orelha um pouco grande. Tá, Gil, mas. Ela era agora de qualquer jeito, né, Gil? Olha, tem uma história muito engraçada que a minha irmã acabou. Porque eu quebrei uma tiara dela. E ela. Porque é a tiara favorita dela. Ela pegou minha cabeça e acertou minha cabeça assim. Ótima. Bem, aí se tu reparar, contando pra todo mundo aqui. Se tu reparar, uma é um pouquinho mais história do que a outra. Ah, Gil, isso ninguém repara. É muita beleza pra gente reparar nas orelhas. Então, nesse bloco, a gente vai iniciar falando sobre o conceito de digital influencer. Vocês sabem que tem muito, cada vez mais hoje nas redes sociais. Então, segundo o site Freesider, o digital influencer é a pessoa que detém o poder de influência em um determinado grupo de pessoas. Os influenciadores digitais impactam centenas e até milhares de seguidores todos os dias, seja com seu estilo de vida, opiniões e hábitos. A internet democratizou o poder da influência. O que, que vocês acham dos digitais influencers? Vocês seguem? Quem vocês seguem? Vocês gostam de acompanhar? Alguma coisa eu sigo. Eu não sou muito fã de seguir a vida pessoal deles, porque eu não ligo muito pra vida pessoal, assim. Eu prefiro olhar vídeos que o pessoal produz e conteúdos. Eu até sigo alguma coisa, mas muito pouco. Te admiro porque eu sigo bastante. Tipo, eu não sigo, mas lá nos buscados estão lá as minhas influências. Pois é, eu ia questionar se vocês acham que essas pessoas realmente têm influência na nossa vida, no jeito que a gente, como a gente age, pensa. Eu acho, assim, como eu falei no programa passado, assim, tipo, eu não vou comprar uma bolsa da Louis Vuitton. Da Gucci. Eles da não Gucci. Patrocinaram, por favor, não fala não dá pra falar. Não, se a Gucci quiser patrocinar nós, eu vou estar jogada no chão. Não, eles não estão ganhando aqui em por cima. Por exemplo. Eles vão crescer assim. Enfim, eu não vou comprar uma coisa cara desse jeito, porque alguém comprou. Mas eu, assim, maquiagem, produto pra pele, assim, eu compro mesmo. Eu também. Eu sou até aquela assim, que a pessoa arrasta pra cima, Biong, tô arrastando qualquer coisa pra cima. Biong, sim, tenho. E tava com os descontos. Com gente, Rose, tenho nós também. Aqui fazendo propaganda, altos merchandising. Ah, não tem problema. Não, tá louco, enfim, é desse Kuti, jeito que eles nossa. Me... Sim. É desse jeito que eles me influenciam, mas nada eu demais, eu a questão assim. Do consumo bastante, porque tem aquilo também que a partir dos 10 mil seguidores no Insta, tu consegue botar o arrasta pra cima, né? E acho que isso é muito útil, porque, tipo, as blogueiras mais famosas, assim, tipo, milhões de seguidores, elas são, sei lá, eu sou patrocinada pela Adidas, então arrasta pra cima pra comprar o top aqui pra você ir pra academia. E a Erika vai lá fazer o quê? R$200 um top da academia. Sim, com licença. Nem se o Caio Castro tá na academia, não vale a pena pagar esse dinheiro. Então, a gente, como prometido, vai trazer o vídeo aqui da Gabriela postar. Eu vou pedir pro Johnny rodar o vídeo. Ela é uma digital influencer aqui de Nova Prata. Depois a gente vai conversar um pouquinho mais sobre o vídeo. Então, vou pedir se o Johnny puder rodar o vídeo. Oi, gente. Boa noite. Então, eu já me considero uma digital influencer. Não é digital influencer grande, né, gente? Quem sabe um dia. Mas vai bem além disso, pra mim influenciar significa tu ter conexão com o público, seja qual for, do teu nicho, do teu conteúdo, mas a conexão é muito importante, sabe, o feedback deles, foi aí que eu percebi, foi depois de receber várias mensagens como, fiz sua maquiagem, fiz tua receita, cortei a franja porque tu cortou, sabe, foi aí que eu percebi que eu tava realmente influenciando, e é isso, sabe, as pessoas quererem te acompanhar, pelo teu conteúdo que tu produz ali no Instagram,
E cada vez vem crescendo mais isso, né? Esse ramo, esse... É um trabalho, gente. Não posso falar outra coisa, é um trabalho. Tem gente que acha que é bobeira, mas não. A gente gasta horas gravando, produzindo alguma coisa legal. E eu tô gostando muito disso. Espero continuar. Voltamos com tudo. A gente agradece muito a Gabi pelo vídeo. A gente amou ela. E ela foi extremamente uma querida com nós. Eu, inclusive, no carnaval desse ano, mandei minha camiseta para ela customizar. Perfeita, customiza muito bem, faz muita coisa bacana. Até se vocês quiserem dar uma olhada no perfil dela lá no Instagram. E eu queria questionar vocês se vocês acham que é mais difícil para uma pessoa do interior ser uma digital influencer, ou um digital. Ah, com certeza. Acho que tem que ter mais recursos. Não digo nem financeiros, né? Digo mais recursos, assim, ir atrás, enfim. Eu acho que é um pouquinho mais difícil, assim. Mas não que é impossível, até eu porque estaria tá por prova, um lado, né? Tipo, em Porto Alegre, talvez é muito mais difícil tu ficar conhecido lá, mas aqui em Nova Prata, tipo, eu vejo que ela deve ser super conhecida, né? Eu acho que é mais difícil tu ser digital influencer fora de São Paulo. Sim. Porque São Paulo... São Paulo é o... Hoje talvez tenha mudado um pouco isso, porque São Paulo já saturou talvez um pouco. Mas tu repara, na época talvez dos nossos pais, o pessoal ia pro Rio de Janeiro, porque tinha o Projac lá da Globo. Mas hoje, como a força tá sendo muito maior nas redes sociais... O pessoal tá indo pra São Paulo, que é onde tem a maior força de influencers lá. Então, acho que quanto mais longe de São Paulo, mais difícil é. E vocês já pensaram em ser digital influencers? Não? Não. Eu não consigo nem falar na câmera do celular, imagina fazer stories. Eu também não sou fã de ficar falando assim. Gente, eu adoro, eu tô toda hora aqui. Oi, não tem nada pra mostrar, mas essa sou eu. Eu me sinto muito mal, sei lá, porque... Quando eu tava pensando em me candidatar a vereador, eu pensei, tipo... Agora vai receber muitos comentários. Jordano pensou em ser candidato a vereador. Pensei. Notícia de última hora. E aí... Notícia de última eu hora. Eu pensei em começar a fazer IGTV, explicando situações, livros que eu li, entendeu? Sobre política de uma maneira mais legal, entendeu? De uma maneira que o pessoal entenda um pouco melhor. Para o pessoal, porque eu acho muito importante isso que falta na rede social, que é o diálogo entre as pessoas. E talvez até uma linguagem mais simples, né? Uma linguagem mais simples. Tem um livro muito bom, fugindo um pouco do assunto, mas é Política Sem Politiquês, do Carlito Neto, que é muito bom, que é só fugindo um pouco do assunto, mas enfim. Eu acho muito interessante isso porque eles trazem uma forma diferente de ensinar, entendeu? Porque se o professor, hoje o professor não está ensinando direito. Nada contra os professores de hoje, mas é porque ele se distanciou muito do jovem. Porque as gerações mudaram. Pensar que a geração antes de nós não tinha celular, a gente falando aqui sobre celular até os 11 anos, 15 anos... Eles foram ver celular com 40, entendeu? Então é muito diferente, entendeu? Por exemplo, eu mostrei aquele vídeo lá do Dilema das Redes Sociais pra minha avó disse, ó, eu não entendi nada, entendeu? Saiu no meio do filme porque não entendeu nada, entendeu? Porque é uma linguagem muito diferente, e é muito importante eles verem isso, porque eles também usam, eles também são orientados por ali, entendeu? Também acho importante. Eu peguei uma pesquisa feita pelo Instituto Qualibest, em parceria com a Spark, que apontou que cerca de 76% dos usuários da internet no Brasil já consumiram produtos ou serviços após a indicação de influenciadores digitais. É um grande número, né? Eu sou uma dessas. Eu também sou. Não, né, como eu expliquei, mas é um grande número mesmo, porque... Pior que eu nunca comprei quase influenciador. E assim, eu vejo muito preconceito também em cima dos influenciadores, achando que não é... Eu tenho. Ah, Jordana, então você vai falar agora. Eu não é bem preconceito. É que eu não vejo, sabe? Eu vejo muito influenciador falando da própria vida, entendeu? Ah, eu fiz isso, eu fiz aquilo, sabe? Eu não tô ligando pra tua vida, bem sincero, assim. Eu olho pra aquilo ali, tipo, que interessante, mas é isso aí, entendeu? Não é algo que tu quer acompanhar todo não, dia. Não, eu prefiro algum conteúdo, entendeu? Uhum. Algo que tenha conteúdo. Muito a vida culto, da pessoa não né? me interessa. Mas eu não sei se hoje isso de digital influencer tá virando muito a vida da pessoa e menos um conteúdo. Não sei, na visão de vocês... É, tá virando... É que é muito mais fácil tu fazer da vida de pessoa, de fazer de notícias. Hoje é porque o que alimenta esse algarismo é o clique, entendeu? Eu acho também que as pessoas... Não é que elas... Não é que tu falou assim, ah, elas mostram o dia a dia. Não, elas mostram o que elas querem mostrar do dia a dia delas. Muito essa discussão. Se elas muito querem acordar na cama e se maquiar antes de gravar, elas vão e dizer que vão acordar daquele acordei jeito. Acordei em plena, uso tom. Então, isso vai muito da comparação, agora, né? Que não, eu faz. Também, eu acordo assim. Eu também acordo assim. Mas eu acho que é muito essa questão de realmente o que a pessoa escolhe mostrar. É, eu exato. Tentei ser blogueira, vou contar aqui. Fiz um canal no YouTube e tal. Mas eu lancei um IGTV dizendo assim, essa sou eu vou contar aqui que minha vida também tem problemas, porque às vezes parece que a vida do outro é só maravilha, e daí a gente começa a entrar naquilo.
meu Deus, mas só minha vida que é ruim, só eu que tenho problema, essa vida, essa pessoa perfeita. Uhum. Mas eu acho também que tem muito, que as pessoas estão tendo um pouco mais de visão crítica, porque teve o caso da Gabi Pugliese, que é uma influenciadora digital com bastante seguidores, e ela desrespeitou a quarentena, pegou o Covid e logo depois fez uma festa e tal, porque a Mari Gonzalez saiu do BBB, eu sei toda a treta. E ela foi, tipo assim, muitas marcas tops que patrocinavam deixaram de patrocinar, porque, tipo assim, que influência é essa, sabe? Uhum. Pega o Covid. E ela, gente, durante o isolamento dela, durante o período também que ela tava se recuperando, ai, eu sou plena de saúde, mas infelizmente eu peguei o Covid. É, sabe? Exato. Então, não sei até que ponto ela... Eu fico feliz que principalmente essas grandes marcas tenham se dado conta, continua, né? Continua seguindo ela? Eu continuo seguindo. É. E temos uma hipócrita. Mais uma vez eu vou sair como mal nesse programa. É, alguém vai mandar que tu... Hipócrita. Igual o Gil também vai mandar, que o Gil é preconceituoso com influenciador digital. Eu... Temos pergunta aqui? Não. Só temos um que tá certo, tá, Gil, certo, sabe, Gil, aqui. Fofoqueira. Quem e o Marcelo te chama de fofoqueira. Por quê? Por causa que tu contou a história da Gabriela. Mas Marcela, Gabriela... Nossa, Gabriela, tem mais uma história da Gabriela. Com certeza não que tem. Ela não tá assistindo aqui. Foi história da Gabriela. Sim, que eu acho que eu trouxe no primeiro programa. Não, minha. Não trouxe. Não? Eu não sei se alguém mais me comprou mais. Não. Eu acho que era da Alexandra, Isso. Que postou um vídeo falando... Porque eu, assim... Eu segui, comecei a seguir ela porque ela postava da rotina fitness dela, que eu queria ser fitness também. Que inclusive agora descobri que tem uma cirurgia que tu faz, tu fica com um tanquinho na hora, Gil. Ah, bom saber. Vou fazer isso aí. O Jonathan, semana que vem, vai aparecer que tem camisa, porque ele vai fazer esse vídeo. Gente, vou fazer o tanquinho, não vou fazer limpo, vou fazer só o tanquinho. Os avental que tem o tanquinho. Vocês assistiam Big Brother? Mais ou menos. Eu assisti. A Fly fez. Se Sim. alguém assistiu o Big Brother, a Fly fez a tal da cirurgia. Não, enfim, que essa, que também é uma influenciadora digital, postou... Ela fez, tipo, uma análise das frases da Gabi, enfim, eu bem íntima, Gabi. Sobre que ela induzia as pessoas, por exemplo, a comerem e depois que as pessoas vomitassem, né? Pra não engordar e tudo mais. Então, ao mesmo tempo que eu acho que às vezes a gente só tenta ver o lado bom das coisas. E muitas vezes nem é bom, sabe? Tipo, eu seguia naquela não, nossa... Não, porque é ela falando, então, não. Tem algum fundo de conhecimento nisso? Tem, né? E as pessoas devem pensar isso, tipo, porque seguidores, ela não é qualquer uma que apareceu hoje. Hoje o número de seguidores importa mais que o número de diplomas, vamos dizer assim. É, com certeza. Que eu ia pedir isso também pra vocês. Se vocês, em algum momento, se preocuparam com o número de seguidores das redes de vocês, ou, tipo... Não. Eu não me preocupo com o número. O que eu acho chato é... Eu até me policio enquanto é isso, é seguir todo mundo que eu conheço, isso é importante. Mas eu vejo, não sei se é porque me acham chato e param de me seguir, mas eu já vi pessoas que eu tenho certeza que pararam de me seguir só pra ter o número maiorzinho de seguidores, entendeu? Ah, não. Isso, eu te digo, bate aquele programa lá que eu falei no último programa, que ele mostra bem isso aí, tu vê muita gente que, sabe, te seguiu e pessoas que tu conhece, pessoas próximas a ti, que te seguiram só pra aumentar o númerozinho e pararam de seguir. Eu tô chocada. Isso aí é só pra ter mais número de seguidores, entendeu? Eu sou uma pessoa que não me importaria com isso. Tipo, eu nossa, sei lá, sigo isso. Mais pessoas do que me seguem. Tipo, eu sou muito tranquila. Não, na verdade, assim, eu sigo realmente quem eu tenho contato, quem eu conheço. Mas, tipo assim, se eu conheço de vista, nunca falei na vida, eu não vou seguir de volta. Fica... É isso aí. Eu acho. É uma pessoa que pelo menos deu um oi, eu acho, entendeu? É uma pessoa que pelo menos... Porque, assim, ó, não sei se vocês lembram na época dos filmes, antes das redes sociais... A gente via filmes de, como que se fala, espiões e tudo. Os espiões pegavam o nome da pessoa e procuravam e já tinham todo o perfil dela completo. Hoje todo mundo tem hoje, isso. Exato. Hoje qualquer um aqui é um Sim, espião Google, demais. Uh-huh. Eles também têm que se estruturar conforme a... Por mais que tu não divulgue tudo, tua felicidade, mas tu divulga onde tu mora, tu divulga o que tu tá fazendo, tua rotina, entendeu? É muito importante, e isso para as redes sociais é uma beleza, porque eles sabem a hora que tu devia estar no celular, a hora que tu mais mexe, quando é muito interessante. Esse filme que ela falou de Dilema das Redes, eu vi 3 vezes para ter uma ideia, entendeu? Ele é muito complexo e tu fica muito horrorizado com esse problema que tá se tornando, entendeu? Porque tu muda o mundo 1%, é muita coisa. Entendeu? E eles estão com bilhões de pessoas na mão deles e eles selecionando o que aparece para cada um. Porque o meu feed não é o mesmo que o teu e nem o de ninguém. Entendeu? Então logo tem pessoas sendo moldadas, entendeu? A pessoa começa olhando lá uma notícia falsa que um cachorro assaltou um banco e termina em terra plana, entendeu? Uhum. Porque as pessoas, essas notícias se conectam.
entendeu? E a pessoa fica fechada no mundinho dela, que todo mundo acredita naquilo lá, entendeu? É. Precisa quebrar essa bolha, e essa bolha tá sendo muito aterrorizada, porque o Brasil hoje tem 11% da população que acredita que a Terra é plana. Isso são... Não, são 11 milhões, são 7%. 7% da população acredita que a Terra é plana. 11 milhões de pessoas. Meu Deus. Tem não a fé. Tem aqui lá no Facebook. Não vou comentar porque você... Terra plana. Aí tem já. Anti-terraplanista. Não, tem aqui lá no Facebook que é Terra plana, a página. E do lado tem que é verificado, tem um mundinho. Tem um mundinho. Tem um planetinho. Sim, porque, né, Terra... Sim, porque o Facebook não começou a acreditar em Terra plana ainda, né? Sim. Imagina a hora que chegar a esse nível, mas é tipo, é liberdade de expressão, entendeu? Então é uma discussão que nós temos que ter ainda, mas é algo bem complexo, entendeu? Porque não é questão de crença aí, né? Entendeu? Sim. Não é, tu não acredita que a Terra é plana. A Terra é redonda e não, ela é na forma que ela é, entendeu? Inclusive, a gente poderia fazer um programa só sobre isso. Exato. Mas agora nos foi pedido para chamarmos mais um intervalo. Exato. Como só falar exato, o intervalo claro mais rápido da televisão. Entendeu? A gente falou bastante, entendeu. Quem, eu? Eu. Eu. Eu aos não. Três. Tá, entendeu, tá, sim. Vamos para o intervalo. Vamos ao intervalo. A gente volta. Talvez não foram ainda. Peraí, posso ler só mais um comentário? Que eu achei interessante. Arthur Foquizado Alanhol. Quem é mais iludido, terraplanistas ou os gremistas com o Cavani? Sim, os gremistas com o Cavani, eu mesmo. Ainda bem que vai pro intervalo, porque, meu Deus. A Bia, que é gremista, sou colorada, Gil, é o quê? O afeto entre as pessoas permanece. As demonstrações de carinho são essenciais. Viva hoje. Encante hoje. Sinta hoje. Jack Store. Facilitando para você. O sofazinho mais desejado da TV brasileira vai receber uma pessoa especial. Ela que é a diva da música sertaneja. Quem nunca acompanhou o show da cantora Gle Duran, a diva do sertanejo, nessa próxima quinta, nesse sofá. Quinta-feira, a partir das 9 horas da noite, aqui na Conecta Mais. Durante os últimos meses, a Unimed tem desafiado você a mudar um hábito e encontrar a sua melhor versão. O novo coronavírus apareceu e vamos precisar do esforço de todo mundo. Por isso, a gente tem um novo desafio até tudo voltar ao normal. Fique o máximo possível em casa. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed. Você está trabalhando, assistindo, ouvindo música, ligando, enviando mensagens. E nós estamos com você. Nas inovações, nas descobertas, nas informações. E nós também estamos com você. A Dionet Telecom. Manter você conectado é o que nos move. Voltamos, Jordana estava aqui só na bebida, que inclusive pediram qual é a bebida da caneca, mas é... É segredo. Não podemos revelar. A gente tava falando aqui de Cavani e futebol, a gente pode fazer um programa sobre isso, Gil? Então podemos falar só um programa só sobre isso. O Gil ama esse assunto. O Gil é colorado, gremista. Eu sou colorado pra dizer pras pessoas, mas eu gosto... Eu já fui pra jogo do Grêmio, festa do Grêmio... Já fui, eu sou colorado, mas eu nunca fui... Eu fui em nenhum jogo do Inter há muito tempo atrás, mas... E já fui pra vários jogos do Grêmio ficar lá fora. Só pra beber com a galera. Uhum, fazer sempre. Coisa. É o que beberia. Eu achei uma falta de respeito, ok? Com minha pessoa, porque eu tenho aqui dois colorados no meu lado. E ninguém me ajuda entrar. Nos comentários, pelo amor de Deus. O nosso maneco, então pode ser gremista, Bia, pra te dar um apoio. Tá aqui, ó.
Maneco. O maneco ali. Ele tá dividido. Ele tá meio dividido. Ok, então ele vai ser gremista a partir de hoje. Não vai sofrer, graças a Deus. Lembrando que, Bia, que amanhã temos o que de manhã? Temos news. News. Eu nem curti jeito. Notícias. Notícias, tá? Das 8 às 10 com os lindos Thiago, Zilli e Beto Guidini. Não me esqueci dessa vez, tá? Com licença. Não. Com diversas notícias pra todo mundo. Sem fake news. Um mundo sem fake news, que a gente vai abordar esse assunto também agora no nosso último bloco. A gente tá muito triste de estar quase indo embora. Quem sabe se a gente faça uma live na frente da loja, estamos esperando. Na tal loja pode que nós falar vamos... essa loja. Que é 8h30, 8h30 é meio cedo, a gente pode ir um pouco mais tarde. Nem acabei minha aula ainda. Todo mundo a 1,5 metro de distância, com máscara, álcool gel no bolso. Sim, com certeza vai estar assim, as duas pessoas se soqueando e o Gil que jogando álcool gel. Achei uma pergunta muito interessante no Twitter, de um amigo meu, que ele perguntou, vai poder armas biológicas em uma briga? Porque se eu tirar uma máscara e tossir no outro... Tá, vale meu, tudo? Eu sou tão ruim nisso que eu pensei que era, tipo, sei lá, levar um macaco. Nossa senhora! Armas biológicas, o vírus é biológico. Eu falei que eu sou muito burra nisso. Nós dois, né, mas tudo bem. Eu ia, que a gente tava combinando, que eu ia perguntar pra vocês se vocês já tretaram muito em redes sociais. Eu não, tá? Já vou o Gil bem. Nunca. Não, Gil, tu quer contar alguma treta que tenha te marcado? Uma que tu se lembre? Briga, eu gosto de zoar nas brigas, briga idiota, tipo a que teve agora, sobre, qual tal carro é melhor, porque eu mereço não, mais, essa, okay. Foi essa daí eu amei entrar, a do que eu nem entrei, porque tipo, virou discussão, entendeu, não virou, aquilo ali virou zoeira, eu gosto da zoeira, quando virou discussão, quem, tentando se explicar quem tem que ir mais, isso aí não faz nem sentido, entendeu, agora, quando virou zoeira, eu brinco muito, entendeu, às vezes até quando não vira zoeira, eu entro muito na zoeira, entendeu. Porque, só tipo, pra assim, cutucar. Não é por cutucar, é porque tem umas brigas tão idiotas, sabe? Porque é meio que, tipo, por que vocês estão brigando, meu? Entendeu? Tipo, sabe? Qualquer coisa, tem tanta coisa mais importante que isso e tu brigando porque eu mereço mais meu carro, porque eu tô saindo com tal guria. Ou porque meu pai me deu meu carro e tu comprou com teu dinheiro. É, entendeu? Tipo, sabe? Tu não, é uma discussão tão fútil, eu assim. Nenhum. E marcando briga por causa disso, entendeu? Marcando não, mas eu achei acertar. Que as redes sociais já tinham passado disso, né? Já tinham evoluído um pouco, né? Quando eu me deparei com essa treta hoje de manhã, meu Deus! Fiquei. Nossa. Ainda estamos nessa época, porque, meu Deus, marcar briga. Na minha época era na Juste. Era aquela coisa. Pra quem. Eu não era do tira deles, mas eu tava dentro do tira deles. Ou na igreja, né? Ou na igreja também. Na igreja também tinha. A minha irmã querida indicou um documentário na Netflix, A Terra é Plana. Então, também, pra quem se interessar, a gente sempre trazendo novidades pra vocês. E eu gostaria de saber se vocês têm algum segmento que vocês seguem mais nas redes, tipo política, entretenimento, esporte. A Bia é muito esportista. A gente vai ter que botar a Bia aqui jogar um vôlei quando a gente conversa. Eu sigo muito político. Eu também gosto de esporte. Eu gosto muito. Eu não sou. Esporte é o que eu menos vejo. Eu não sou muito ligado ao esporte, acho que dá pra reparar, né? Aliás, agora que a gente falou não, de esporte... Não, eu acho bem... Quando bem... passar... Tá goleiro, Gil? Eu era goleiro. Desculpa ter cortado, mas é que não, tem que lembrar que ele é o goleiro, né? Goleiro no Jergs? Goleiro ou boleiro? Goleiro e boleiro, né? Já que uns dias o Jordano vai estar comprando as camisetas da Bu. Que vocês sabem... Gente... Tu sabe, né, Bia? Gente, ninguém sabe. Ah, os boleiros do Zambu, pra quem não sabe, como nós, os boleiros do Zambu. Gente, deu uma treta mara no Twitter uma vez, porque... Ai, será que meu microfone tá tudo certo? Tá pegando nos meus olhos, gente, tudo bem. É que os olhos falam mais que a boca. Os olhos falam mais a que briga, a boca. Teve uma briga vez em uma rede social. Que foi por causa disso, que foi... Sim, no Twitter. Foi algo sobre quem usava camiseta de rock. Ah, é verdade. Foi, sim, eu não posso mencionar nomes, quase que eu falar. Mas quem usava camiseta de banda e quem usava camiseta da Bu. Algo assim. Que eu não vou dar minha opinião sobre as camisetas, prefiro me explicar, porque senão vai levar... Totalmente... Foi bem na época que eu tava fora das redes sociais, graças a Deus. Isso, foi no Twitter, que tem pessoal que gosta de camiseta de banda, respeito, nossa, eu respeito tudo, assim. E tem as pessoas que curtem mais usar a camiseta... Não deixa de ser influenciado por influencers. Daqui a pouco ele viu um jogador lá que tem aquela... Talvez o Neymar use Bu, eu não sei. Eu acompanho o Neymar, mas não... Puma agora. Vai, eu acho o Neymar... Não, é ele que lançou uma chuteira da Puma? Foi uma chuteira, um tênis? Sei lá, ele lançou a Puma, as duas acompanham o esporte e vocês podem ver, a gente é bem informada. Não, agora ele lançou a Puma, porque, meu Deus. Uau. Não foi engraçado, que é uma Puma, gente. Ah, entendi. Ah. Entendeu? Tá, vamos voltar aqui.
Vocês. Todo mundo aqui fazendo. Ninguém entendeu. Ouvi no meu pessoal ponto tá que o Johnny está indo embora. Se apoiou em toda a conecta, porque eu dei essa. Gente, mais um assunto engraçado. Vocês compartilham correntes no WhatsApp? Eu posso começar por mim? Começa. Eu, uma vez, eu não vou julgar, mas eu acho que também no grupo da família é onde se espalham muitas correntes. Não foi no grupo da minha família, tá? Eu amo vocês, família. Mas eu recebi que se a gente rezasse 500 mil Pai Nosso, o coronavírus ia embora. Tô ainda rezando, não foi embora. Não, já passei foi. De 500 mil. Não, uma vez a minha avó falou, nem sei se eu vou conseguir explicar essa piada, né? O porque... relógio da Bia Pitou deve ser 11 horas. 11 horas, um ponto. 11 horas, temperatura 9, graus. E tipo, ah, só hoje, se tu diminuir com 2020, quando do teu nascimento, sim, é só hoje tu vai ter o número da tua idade. Só hoje, e daí... Ela fez no papel ainda, pra falar, nossa, gente, ela compartilhou no grupo do WhatsApp. Assim, meu tio, não, mãe, tu não fez isso. Eu já compartilhei corrente, quem nunca compartilhou a capivara da sorte pra passar no Enem? Não, a capivara. Sim, socorro, eu tava tão desesperada pra passar no Enem que eu não. Não, eu já compartilhei a capivara da sorte montada no Goku, montada numa onda, montada numa capivara da sorte vezes dois. Não, imagino quem faz isso, né? Eu tipo, pra montar. E eu passei, capivara da sorte é verdadeira. Eu sou a prova. Eu sou. Tá muito bom isso. Não é fake news. Aliás, sobre fake news também a gente vai trazer aqui pra vocês. E vamos lá, dados sobre fake news nas redes sociais atualmente. De acordo com um estudo feito em 2018 pelo Instituto Ipsos, 62% dos entrevistados no Brasil admitiram ter acreditado em notícias falsas até descobrirem que não era verdade. Valor muito acima da média mundial de 48%. Além disso, 47% acreditaram que as mídias são culpadas. Eu acho que também tem muito a questão que hoje em dia está sendo lançados diversos aplicativos, né, para a gente conseguir verificar as notícias e tudo mais. Mas acho que tem muita gente que recebe, talvez pode ficar em dúvida, mas deixa assim, sabe? É, eu acho que sim. E, sei lá, é mais fácil receber a notícia mas e encaminhar. É aquele negócio lá que eu falei, entendeu? As publicações se interagem, entendeu? Pelo robô, por esse robô. Eles sabem que quem gosta dessa história que o cachorro roubou o banco vai se interessar por outra história também que é mentirosa, entendeu? Ele se torna em um ciclo vicioso, assim, entendeu? Que te fecha numa bolha e tu fica ali dentro. E como ninguém é acostumado com isso de pessoas mentindo, ninguém espera isso, que alguém minta nesse nível, ninguém verifica, entendeu? Então hoje tá tendo que criar mais sites de verificação, entendeu? E mesmo assim não tá adiantando, não tá sendo... aquele dado que eu falei, que o Twitter olhou, que as mentiras se multiplicam 6 vezes mais rápido que a verdade. Uhum. Entendeu? Então como que tu vai competir assim, uma coisa que a cada um que tu passa a verdade, 6 vem mentira, entendeu? E até meios de comunicação tradicionais, assim, uhum, né, que faz tempo que estão ali, né, na história da comunicação, eles também fazem manchete sensacionalista, né, querendo chamar o leitor pra, enfim, né, eu imagino... Se até eles estão entrando nessa onda, sim, imagina que rumo vai ter, né? Eu vi o Leandro Demari falando, um jornalista, falando bem interessante sobre isso. Que hoje, os jornais não comemoram mais a reportagem muito bem feita, entendeu? É, eles olham quando eles postaram 2 minutos antes do Igor, acho que eu já falei isso sim, aqui. Sim, é o furo, né? Eles ficam comemorando, bah, eu postei 1 minuto e 27 segundos mais rápido que esse outro jornal. Então eu sou o melhor, entendeu? Não é só o Jordana que traz livros, eu também li um livro muito legal. O livro sobre a televisão. E ele fala muito dessa questão de que hoje em dia os veículos tentam cada vez mais buscar o furo e não se importam com a qualidade, é só com o tempo. Meu Deus, tem que postar antes que tal veículo. E é muito engraçado, porque hoje, por exemplo, tem um jogo de futebol, 2 minutos depois já tá nos sites e tudo mais, Inter perdeu, Inter ganhou, Grêmio, não sei o quê. É que eles muito já fazem rápido, antes, sabe? Né? Até vazou falando do Cavani de novo. Dói não a tua inconformada. Mas até vazou um áudio, assim, Cavani da, não quis imortal Bastos tricolor, Neves, que já mudou, né? Diversas vezes. É, ele veio, mas aí voltou já, né? Já vazou, tipo, ela anunciando que ele tinha sido contratado pelo Grêmio, porque, enfim... É, isso acontece. Então, acho que eles já deixam tudo já meio engatilhado, sabe? Pra ser o primeiro a publicar as coisas, assim... Sim, não tá errado, né? Só questão de... Não é que tá errado, é que tá prostituído, né? Porque tu esquece da qualidade, a necessidade de tu ter a qualidade da reportagem. Porque a reportagem é informação pra nós. A gente não tem... A reportagem não deixa de ser uma fofoca, mas é a fofoca contada diretamente por quem fez o ato.
A partir do momento que esse jornal pegou de outro, pegou de outro, pegou de outro, quantas vezes já não mudou? É aquela história que a gente brinca quando é pequeno, sabe? Telefone sem fio. Uhum. É isso aí, entendeu? É, a jornal não deixa de ser isso aqui. O problema é da fofoca. Passa por um, chega lá que o cachorro roubou o banco. Já tá distorcida. Já tá totalmente distorcida. É só brincar de telefone sem fio que a gente aprende isso. Sim. A gente também trouxe outros dados para vocês. A gente vai colocar no ar os 3 perfis mais seguidos no Instagram. E peço pro Johnny colocar a primeira imagem. A Melody. Gente, eu sou... Cada hora eu tenho que dar uma bola fora, mas tudo bem. Já está na tela, segundo o Johnny. Eu não sabia, e acho que vocês não. O perfil mais seguido no Instagram não é o do Jordano, mas sim o do Instagram. Vocês sabiam disso? Não, gente, eu me choquei quando eu vi, eu fiquei assim, não acredito. Como assim, 367 milhões, eles têm 6.493 publicações e eles só seguem 57 pessoas, eles são bem básicos, assim. Bem são... básicos, né? Bem assim. E eles postam de tudo. E eu acho que deve ter alguma coisa assim, tu faz a conta no Instagram, tu segue automaticamente. Acho que não. A Bia tá questionando que eu não entendi. Eu não segui pelo menos automaticamente. Não. Que foi, amiga? Não é nada. O segundo, Jones, se tu quiser colocar na tela. É tu, eu, né? Não sei, acho que é o Cristiano Ronaldo. Isso aí, Cristiano Ronaldo. 238 milhões de seguidores. Não adianta, né? O cara é fera demais. Sou muito team Cris. Em vez do Messi, tá? Eu fica também. Aqui. Sou team Cris. Quem é Messi, Jordano? Ai, eu mas sei ele, que eu ele, ele 237 é o print, ó, olha a fake news. E ele segue 454 pessoas. Não, ele esse, é mais... gente, ele é... É, mas ele é humilde. Ele já é quem ele segue. É, eu não com sou. Com certeza, ele, eu tô lá na lista dos que ele segue. Né? Ele deve seguir nas vezes, Papo Reto também certo, deve estar seguindo. Né? Conecta faz... Mais, Cristiano Ronaldo, se você estiver assistindo esse programa, puder seguir a Conecta Mais, puder seguir, não sei. Me chama no privado. A gente bola um programa pra ele. É, um espacinho bem pequeno. E bem humilde. Se não saber a cabeça, né? Em terceiro, a Ariana Grande, que é uma cantora, que minha irmã é muito fã. Que a Julia tá aqui, ó, vibrando. É, 202 milhões de pessoas seguem ela. E a surpresa de hoje é que o Jordano vai cantar uma música da Ariana Grande. Se eu soubesse algum. Não, o Johnny se retirou, tirou o Johnny. Tô... Vai estourar os 100 editores aqui agora. Acabou nesse programa, não acaba mais, galera. Vai ficar até madrugada. Mas tudo certo. E eu acho que era isso. Tu não segue nenhum dos três. Nenhum dos três. Eu, não... eu sigo duas pessoas. Não, sigo só o Cristiano. Por que que eu sigo ele? Deixa eu estar me lembrando aqui. Não consigo me recordar. Eu acho que em algum momento vi ele jogando, devo ter achado um pouquinho bonito, porque infelizmente às vezes eu sigo as pessoas por causa disso. Eu acho a mulher dele bonita, meu Deus do céu. Sim, a família dele é bonita. Eu nem sei o que é. Não, e joga bem, tá? Podemos falar aqui também do que é algumas coisas bem. Mais táticas. Bia, vamos começar ele. Com os dados e tal. Eu sigo ele, com certeza. Segue se tu começou a seguir, porque... Porque ele é foda, mas... Porque ele é muito fera, né? Bia... Eu não sigo nenhum influencer, eu acho. Sigo mais algum youtuber que eu gosto, assim, que eu me identifico um pouco, mas muito poucos. Eu não sei lá. Tipo o... Cauê Moura. O Lucas Rangel. Felipe Neto. Cauê Moura, eu gosto do Cauê Moura. Cauê Moura é legal. Ele é parecido comigo, literalmente. Sim. Ele é meio grandinho. A barba também é gigante. Sim. A minha é dele. Mas é legal, eu... Mas eles influenciam muita gente, né? Isso, mas eu acho que todo mundo influencia um pouco, entendeu? Eu por menor que seja meu ato, tipo, eu olho pelo Galo Doido, entendeu? As pessoas me chamam, uma vez, na página do Galo Doido, teve uma mulher que, eu não sei como que entra na página às vezes, nada, pessoas aleatórias. E ela mandou um áudio pra nós, desabafando que o marido dela tinha traído ela. E até hoje eu nunca entendi porque ela mandou pra nós. Era um áudio de 2 minutos, eu ouvi os 2 minutos. Porque ela queria um ingresso VIP pra afogar as mágoas. Não, na verdade é assim, ó, o Facebook ele manda uma mensagem automática. E tu tem como escolher lá. Aí ela escolheu o que você quer. E aí apareceu pra nós. E ela entendeu que era pra ela. E aí ela respondeu pra ela mesma, o que você quer? Eu quero que meu marido volte pra mim. Ela, se vocês entenderam, comentem. Eu não acredito. Eu não entendi. Você não entendeu? Não. É, o áudio é engraçado. Mandaram a gente errar o programa. Não, tá mandando a gente embora, não, né? Não, é que eu falei que o Jordano ia cantar, todo mundo, a gente tá sozinhos aqui no YouTube. Capaz. Então a gente agradece muito a audiência de vocês, a gente espera que vocês tenham gostado. Vocês podem nos chamar depois do programa no WhatsApp, no Insta, mandar os feedbacks, que é muito importante pra gente saber se vocês estão gostando, o que vocês querem,
se vocês acham que tá legal assim, se vocês acham que a gente tem que brincar mais, menos, é muito importante a gente saber. A gente aceita todas as críticas que vocês Críticas são bem-vindas. Queremos críticas porque queremos vocês participando com nós. Quem sabe um dia, no futuro, possam estar aqui com nós. Numa plateia. Em uma plateia, olha, talvez, jogando não, assim. Spoiler assim. Mas, e o próximo programa, vocês fiquem de olho nas redes sociais da Conecta. Vai estar sendo divulgado. Vai estar sendo divulgado, acompanha a Conecta que nós vamos falar, e o próximo é bem interessante. Exato. Eu vou ter uma base não muito boa ainda. Pra falar. Não sabemos ainda. Nós não sabemos ainda. Nossa, vai ser bem interessante. Não, a gente sabe. Então é isso, gente, um beijo. Até semana que vem, até fiquem bem aí, estou... esperando, saudades já.